Dragon Infection ou a Infecção dos Dragões. Você provavelmente já ouviu falar nesse nome, ainda mais nesses últimos 2 meses. Afinal, essa história de terror envolvendo o universo de Como Treinar o Seu Dragão tomou a internet. E se você ainda não conhece e não sabe o que é o tal do Dragon Infection, relaxa, porque hoje eu vim aqui explicar a verdade por trás dessa história, mostrar pra vocês a origem dela, o misterioso criador e porque as pessoas estão até com medo, achando que o Banguela e os personagens do filme estão morrendo. Cara, é um negócio literalmente bizarro. Mas bom, continua aí comigo e prestem bastante atenção no que eu vou falar. Dragon Infection, ou a bizarra infecção dos dragões, se traduzido para o português. Ao longo dos últimos 3 meses, esse termo passou a ganhar mais relevância na comunidade. E como toda trend, né, as pessoas vão atrás para saber o que está acontecendo. Sendo assim, as primeiras informações que eu achei sobre o DI, eu vou falar DI porque é a abreviação de Dragon Infection, tá? Foram no site do Reddit, onde a primeira postagem foi feita dia 15 de abril pelo usuário que aparentemente se chama Matias. E nesse post ele escreveu a infecção do dragão Banguela. E eu, curioso, fui ver, né, pra ver se era algo relevante pra fazer um vídeo. E eu acabei me surpreendendo com o que eu vi. Algo que aparenta ser a evolução da infecção no Banguela, começando pelo estágio 1, ou fase 1, indo até a fase 5, que talvez é a última, e o dragão está completamente infectado. Apesar de não ter nenhum comentário relevante nessa postagem, eu fui atrás de mais informações. Afinal, parece ser algo macabro, e vindo de Como Treinar Seu Dragão, a gente sabe que isso é difícil de acontecer. Por isso eu pesquisei no YouTube e achei diversos vídeos desse tema. E olha só, agora tudo faz sentido. Então, o que de fato é o Dragon Infection? Bom, o DI é basicamente uma história de terror, ou usando um termo mais específico, uma creepypasta. E pra quem não sabe o que é uma creepypasta, é um tipo de história de terror envolvendo lendas, personagens fictícios e que se originam nas catacumbas da internet. Geralmente são criadas por pessoas aleatórias e vão ganhando fama, onde acabam sendo compartilhadas em fóruns como Reddit e com o tempo se tornam ainda mais bizarras. E pensando assim, já que o DI é uma creepypasta de Como Treinar Seu Dragão, quem será que criou toda essa atmosfera? E eu fui atrás para descobrir. Dando uma olhada no próprio YouTube, eu vi que muita gente já tinha feito vídeo sobre isso, mas depois de pesquisar bastante, eu achei esse shorts do canal Gasparzinho Curioso, e nele eu encontrei uma informação extremamente reveladora: o nome do criador da história, que segundo ele foi um usuário chamado Uga Buga. Então pesquisando, eu não achei nada. Bom, será que esse canal falou o nome errado, mas ele não ia citar o cara assim se não fosse ele. E lá vai eu mais uma vez pesquisar, ver se eu achava algo sobre o tal de Uga Buga. Olha só, depois de horas atrás de informação, eu finalmente achei. Realmente o usuário se chama Uga Buga. Obrigado pela dica aí, Gasparzinho. Enfim, esse é o criador do DI. No perfil dele, a gente encontra diversos vídeos fragmentados dessa suposta infecção. Ele foi capaz de criar toda uma atmosfera de terror envolvendo esse universo. No entanto, são vários pequenos vídeos que contam a história do Dragon Infection desde o começo. E inclusive os próprios seguidores demonstram muito interesse na história e esperam ansiosos pela continuação, revelando que essa história ainda não acabou. Sabendo disso, podemos pular para a próxima etapa desse vídeo, que é em relação a esse universo alternativo, o que de fato é a infecção dos dragões, e lá vamos nós de novo procurar sobre isso. Aqui no YouTube tem diversos canais que narraram essa história do começo até a então última parte, onde o Banguela aparentemente é o primeiro infectado. E se você tem interesse em conhecer a história, eu recomendo que vocês assistam os vídeos sobre ela, como por exemplo o vídeo do canal da Luzi, do Deslandman e do Yuzi, que são canais que narraram essa história e vale muito a pena assistir. Eu particularmente não curto muito creepypasta e esse tipo de vídeo não me desperta nenhum interesse, mas confesso que é um conteúdo interessante, para quem gosta eu indico. Bom, continuando, após eu ler alguns comentários no vídeo da Luz, eu percebi que realmente a comunidade tá empolgada com essa história, muitos até dizendo que estão preocupados. Mas calma, como eu falei para vocês, tudo isso não passa de uma história de terror.
não é nada oficial e muito menos faz parte da franquia. É apenas uma creepypasta que envolve os personagens da saga, mas nada que interfere na história original. Não é à toa que o criador deixa bem claro que o DI se passa em um universo alternativo, e então tá tudo de boa. Resumindo aqui pra vocês, A Infecção dos Dragões é uma história de terror, né? Uma creepypasta criada pelo Uga Buga, que se passa no universo do Soluce do Bangelo e conta a história de um suposto vírus que infecta as espécies, começando pelo Bangelo e vai atingindo outras também. Mais uma vez, o avião passando bem na hora que eu vou gravar. Por exemplo, a Fúria da Luz, o zíper arrepiante até que todos são infectados. Lembrando, se você quer saber a história completa, tem diversos vídeos sobre o DI aqui no YouTube. Desse modo, esse universo alternativo não tem nenhuma ligação com a franquia. É apenas uma releitura macabra, muito bem formulada. Aliás, para quem gosta, é muito interessante acompanhar toda essa trama. Eu, como já falei, não gosto muito de nada que envolva terror, mas não posso negar que o Uga Buga tem uma criatividade de respeito. Aliás, não é à toa que o DI começou lá nos Estados Unidos e chegou aqui no Brasil. Virou até trend no TikTok dentro da comunidade e atingiu pessoas que nem acompanham esse tipos de história, por isso teve uma proporção enorme. Inclusive, pessoal, esse negócio de infecção já foi explorado também em outras obras, como por exemplo My Little Pony e Trolls, revelando que não é de agora esse tipo de creepypasta. Em relação à Infecção dos Dragões, tem muito conteúdo sobre ela, tá no Instagram do criador, e eu vou deixar o perfil dele na descrição para quem quiser acompanhar parte por parte da história. E espero que tenham gostado desse estilo de vídeo. Eu tentei entrar um pouco nessa vibe de terror para o vídeo ficar ainda mais interessante, principalmente para explicar melhor esse tema. E eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Agora, para aliviar o clima sombrio, a pergunta que eu mais recebo é: Lucas, aonde e como eu posso assistir os filmes de Como Treinar o Seu Dragão? E eu recomendo a iCine, uma plataforma em que você pode assistir séries, desenhos e inclusive os filmes da trilogia, além de vários lançamentos dublado ou legendado. E você pode baixar o app da iCine no celular, no computador ou na televisão, ganhando acesso grátis durante uma semana. Depois desse vídeo, corre lá, o link tá na descrição.